Então, nós vamos finalizar, né, este capítulo. Vamos para nossa aula 03 de matemática, continuação da página 20, certo? Então, vamos para a nossa apostila. Estamos nessa página aí, página 20, tá? Então, Bebela, Kiara e Lidiane postaram cada uma um vídeo de corrida, da Corrida da Solidariedade. Aquela corrida que a gente viu lá no começo do capítulo. Observe o número de visualizações de cada postagem. Então, a Bebela, ela teve 1.328 visualizações, bem aqui, ó, o número. Depois, a Kiara teve 1.345 visualizações. E a Leidiane teve 2.101 visualizações. Então, vamos responder as perguntas. Aqui nós vamos ter o painel da unidade, da dezena, da centena e da unidade milhar. Vamos colocar os números de visualizações de cada uma, certo? Então, aqui está da Leidiane, 2.101, né? Depois, Kiara, 1.345 e Bebela, 1.328. A gente vai usar esses números agora. Entre Bebela e Kiara, qual delas postou o vídeo com mais visualizações? Então, olha só. Lá em cima, então, a Bebela colocou 1.328 e a Kiara 1.345. Então, a Kiara teve mais visualizações. Então, vocês vão escrever aí. Entre elas, a Kiara teve mais visualizações. Aqui embaixo, nós temos alguns móveis, né, com preço. Rafaela e Marcos precisam comprar uma geladeira e um fogão. Eles pesquisaram, então, o preço desses produtos em duas lojas. Pesquisaram na loja Pague Menos e pesquisaram na loja Compre Mais. Na loja Pague Menos, a geladeira estava R$ 1.529. Já na loja Compre Mais, essa mesma geladeira estava por R$ 1.443, ou seja, mais barata. O fogão, na loja Compre Menos, estava R$ 1.029. Né? R$ 1.029. Já o fogão na loja Compre Mais estava R$ 1.091. Ou seja, na loja Pague Menos o fogão estava mais barato. E na loja Compre Mais a geladeira estava mais barata. Certo? Então cada loja pode variar o preço da sua mercadoria. Vamos lá responder então. Analisando o preço das lojas, de acordo lá com os preços pesquisados pelos dois, vamos responder. Em qual loja a geladeira tem o menor preço? Então, na loja Compre Mais, a geladeira tem o menor preço, porque na Compre Mais ela está R$ 1.443. Em qual loja eles vão pagar menos pelo fogão? Então, vão pagar menos na loja Pague Menos. O fogão na loja Pague Menos está mais barato. Como se lê o preço da geladeira da loja Compre Mais? Então, lá na loja Compre Mais, a geladeira está R$ 1.443. R$ 1.443. Aqui nós temos sequência numérica, que começa do número 1.101 e vai até o número 1.150. E alguns números estão borrados. Nós vamos responder as perguntinhas agora. Número 1. De acordo com os números que já foram vendidos, quantos números já foram vendidos? Então vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então 18 números já foram vendidos. Quais números da primeira linha foram vendidos? Da primeira linha, então foram vendidos o 1.104 e o 1.110. Quais números da quinta coluna? Então, coluna é assim, ó, certo? Então, 1, 2, 3, 4, 5. Então, foram vendidos o 1.125 e o 1.145. Depois, Bebela vendeu o número 1.143 e Jaiminho vendeu o sucessor. O sucessor é o número que vem depois. Qual ela vendeu? Então,
Jaiminho vendeu 1.144. Gustavo e Luiz Otávio, silêncio. Kiara vendeu o número 1.136 e João Caetano vendeu o antecessor, ou seja, o número que vem antes. Quem vem antes do 1.136, então é o 1.135. Aqui a gente vai continuar a sequência numérica. Então a gente percebe que, ó, na letra A, 2.200, 2.300, 2.400, então ela está indo de 100 em 100. 2.700, 2.800, 2.900, 3.000. E na letra B, 5.950, 5.900, então está diminuindo 50 pontos, ó, 50 números. Então vamos lá, 5.850, 5.800, 5.750, 5.700, 5.650, 5.600, 5.550. Sempre 50 números a menos. Aqui você vai colocar o número que vem antes, o antecessor, e o número que vem depois, o sucessor. Determine o antecessor e o sucessor dos números representados a seguir. Então, a gente sabe que aqui é um bloquinho de 1.000. Então, o que vem antes do 1.000? O 999. O que vem depois do 1.000? O 1.001. Aqui nós temos 1.111. Quem vem antes do 1.111? O 1.110. Quem vem depois do 1.111? O 1.112. Aqui nós temos 2.540, 2.539. Quem vem antes de 2.539? 2.538. Quem vem depois? O 2.540. Aqui nós temos 8 unidades de milhar, então 8.050. Quem vem antes do 8.050? 8.049. Quem vem depois? O 8.051. Essa tarefa aqui os alunos da sala levaram para casa, então é simples. Você vai contar a quantidade que tem no ábaco e vai ligar a quantidade, né, da decomposição. E depois ligar a quantidade da decomposição no número escrito por extenso. Então aqui nós temos 1.265, então a gente vai ligar no 1.000 mais 200 mais 60 mais 5 e 1.265. E assim você vai fazer as outras do ábaco. Nessa aqui, quantos gramas faltam para formar 1.000 gramas de presunto? Então, se eu tenho 600 gramas aqui, 1.000 menos 600, então faltam 400 gramas. Se eu tenho 500 gramas aqui, 1.000 menos 500, faltam 500 gramas. Se eu tenho 700, 1.000 menos 700, faltam 300 gramas. A mesma coisa na 4. Quantos metros faltam para 1.000 metros? Então, 1.000 menos 200, faltam 800 metros. 1.000 menos 300, faltam 700 metros. 1.000 menos 800, faltam 200 metros. Em 1.000 menos 900, faltam 100 metros. Na número 5, nós temos uma tabela de venda de brinquedos, né, nos primeiros 6 meses aí do ano, certo? E essa tabela, então, né, ela vai de janeiro até junho, que são os 6 primeiros meses do ano. E aqui a quantidade de brinquedos que foram vendidos, certo? Então, a gente percebe que em janeiro foram vendidos 1.200 brinquedos, em fevereiro, 1.250 brinquedos, em março, 980, em abril, 987, em maio, 1.289 e em junho, 1.302. Letra A. Em qual mês a venda de brinquedos foi maior? A gente percebe que foi em junho, com 1.302 brinquedos. Brenda, ali faz sua atividade? Letra B. Em quais meses a venda de brinquedos foi menor que uma unidade de milhar? Menos de 1.000. Então, nos meses de março, que foi 980, e no mês de abril, que foi 987. C. Em quais meses o número de brinquedos vendidos foi maior que 1.200 unidades e menor que 1.300? Então, foi em fevereiro, com 1.250, e em maio, com 1.289. E considerando as quantidades, né, escrevendo em ordem crescente do menor para o maior,
do mês com o menor número para o mês com o maior número, vamos colocar os meses aqui. Então, começamos com março, que foi menor mês de venda, 980, depois abril, 987, depois janeiro, 1.200, fevereiro, 1.250, depois maio, 1.289, por último junho, 1.302. Aqui a gente vai jogar vareta. Quem nunca jogou a vareta, né? Então esses palitinhos aí é o jogo da vareta. Quem vai jogar é a Kiara, a Lidiane e o Jaiminho. E eles vão pegar as varetas sem... Tem que tirar a vareta sem mexer com os palitinhos. É bem legal esse jogo. Quem nunca jogou, compra e vai se divertir. Então o objetivo é retirar a vareta sem mover a outra vareta. Cada cor vale uma quantidade. A preta vale 500 pontos, a vermelha 250 pontos, a amarela 200 pontos, a azul 100 pontos e a verde 50 pontos. E aqui, ó... Vocês vão ter cada uma delas com a quantidade de pontos que elas conseguiram arrecadar. Então, a gente começa com a Leidiane, essa loirinha, certo? Depois a Kiara, por último o Jaiminho. Então, vocês vão fazer a somatória, os pontos estão aqui em cima. Deixa eu baixar para vocês verem. Aqui, a quantidade de pontos de cada cor e vocês vão somar, né, quantos pontos fez cada um deles. Então, aqui já tem a somatória pronto, tá? É interessante que vocês tentem fazer sozinhos para poder responder as perguntinhas aqui embaixo. Então, nesse quadro aqui, você vai escrever, né, as ordens da pontuação de cada jogador. Então, a Leidiane fez 2.500 pontos, a Kiara fez 2.450 pontos e o Jaiminho fez 2.400 pontos. Quem fez mais pontos na partida? Então, a gente percebe que foi a Leidiane. Qual foi a menor pontuação da partida? Foi 2.400 pontos de Jaiminho. Quantos pontos o ganhador fez a mais que o segundo colocado? Então, ó, 2.500 para 2.450, então foram 50 pontos a mais. Quantos pontos o ganhador fez a mais que o último colocado? Então, foi 2.500 menos 2.400, então... Foi 100 pontos a mais. Então, a nossa aulinha vai até aí, né? Terminamos esse primeiro conteúdo. Um grande abraço para vocês. Vocês consigam fazer as atividades com bastante esforço e carinho. E qualquer dúvida, podem chamar a prof lá no WhatsApp. Até a próxima aulinha.